Fala galera, beleza? Aqui é o Riniel Games. Estou trazendo um tutorial para vocês como colocar itens, comida, para assar na fogueira. Sim, galera, e dá para assar peixe, salmão, qualquer coisa. Só um acampamento aí. Então, galera, deixa seu like, deixa seu joinha no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho. Deixa um comentário bem bacana o que você vai fazer com essa linda fogueira no mundo Minecraft Village Pirate. Sim, a primeira coisa que vocês vão fazer é ter essa fogueira aqui na versão, eu não sei, tem que ser Village Pirate, aí não dá, né? Então, galera, vocês vão ter que colocar no chão, né? E também, galera, vocês têm que apanhar algumas carnes, né? Pode ser qualquer carne, tipo, tudo isso aqui. Vou pegar vários. Agora, porque nessa versão aqui não é possível. Oxi. Porque no normal do infinito não dá pra jogar os itens, se no normal não dá. Então agora, fazer o quê? Bife aqui, né? Batata. O que mais que pode assar? E lembrando, galera, não dá pra assar minas, né? Isso aqui não tem cara de fogueira, não, hein? Viu? Só vai colocar um bloco de minério inteiro em cima. Bem, galera, você pode colocar qualquer carne aqui, ó. E muito legal, galera. Vai ser bem rapidinho. Se você esperar alguns segundinhos, aí vai terminar de assar. Bem legal, cara. Isso é muito útil. Nossa, mandou bem na fogueira aí. Até que já mudou a textura, hein? Pá, já sou. Você também pode comer agora. Bem, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E faz o que eu pedi. E fui!